you're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars. Mano. Não, ele que falou, olha esse aqui, tá bem bonito também. Não, mas eu vou gravar no meu. Olha, Lucas. Ai, desgraça. Ei, pai, é melhor o Tony ir pro chanel até lá na pista. Vou dar aí, rapaz, que ele vai só, segue a mansinha. Pode ir, vem. Caraca, rapaziada, é muito louco, mano. E aí, mano? De cavalo pela primeira vez, mano. Safira, nome dela. Vai. Vai, chama. Chama o pai. Eita aqui, rapaziada. Eles têm força, né, mano, pra levar assim, tipo, eles não cansa não? Eles não cansa não? Demora, hein? Qualquer lado que tu quiser aí. Vai. Puxa pro lado aqui, ó. Puxa. Pra cá. Pra cada. Puxa, isso. Pode puxar. Bate o pé do lado da areia. Pera aí, pera aí. Poxa, nem gato aqui, filho. Vai. Vai. E Wanderlei? Olha aí, ó. Segura aí, cara. E aí, fera? Mano. E aí, rapaziada, mano, deixa o like, inscreva-se no canal, claro! É grandão aqui, né, mano? Caramba. Esse daí é o Neto, né? É Neto o nome desse daí? É? Como?
A gente perde o medo depois, né, pô? A gente perde o medo depois, né, quando tá... Não, pô. Eu pensei que ela ia pular, pô. Por isso que eu nem... Esse daqui, esses meninos, né? Lá atrás. E vai. Eu bato nela, ela não vai, pô. Sei por quê. Toma aqui. Já cerquei, ó. Quê? Pará, Belém. Quê? Não, é só ela lá que veio, só uma vez aqui, faz 3 anos já que ela veio aqui. Daqui a pouco tá vindo aí o cara de carro pra buscar a gente. Quê? Já. Não, não, lá pra parar? É. Não. Não pra onde agora? Tá pra cada vai nele lá. Maranhãozinho? É. Ah, demora lá? Foi lá no parque ontem lá. Parque é praça, não sei o que é. Lá. É. Foi na festa lá? Na festa? Foi sábado, não foi? Foi. Não, não fui. Ei, neguinho! Quer uma ajuda? É, pera, estamos voltando aqui. Não, tô falando aqui não, gente. Deu ovelha, né? My weakness comes and goes.